Você não tem nem ideia de onde você tá, né? Isso aqui é a ponta da Europa. Isso aqui, ó, é o fim. Coragem, né? Cruzar esse mar há 500 anos atrás. É que eles achavam que o paraíso tava ali, ó. Coitados portugueses. Acabaram descobrindo o Brasil. Tá rindo quem? Que prevaleceram do Brasil. Vinte e oito, trinta, quarenta, cinquenta, sessenta, caramba. Tá passando tão depressa. Depois eu morro de medo de ficar velha aqui fora, viu? Mas aí também eu penso em voltar pro Brasil. Nossa, me dá um frio na espinha. Eu tô de partida, cara. Eu e a Alex vamos se mandar daqui, cara. Alex! Miguel, seu filho da puta! Passaporte brasileiro e não vale nada. Caramba. Isto aqui não é sítio para encontrar ninguém. Isto é uma terra de gente que partiu para o mar. É o lugar ideal para perder alguém. Ou para se perder de si próprio. Vou voltar ao Brasil? Não quero voltar ao Brasil. Não tenho nem como voltar ao Brasil. Eles vão te matar. Eles vão me matar. Você tá entendendo? Quanto mais o tempo passa, mais eu me sinto estrangeira. Eu não preciso de muito dinheiro, graças a Deus, e não importa, honey. Rainha, honey, baby. Talvez eu volte, um dia eu volto, quem sabe. Mas eu preciso esquecê-la. Eu preciso. Oh, minha grande. Oh, minha pequena. Oh, minha grande obsessão.